Todos nós sabemos o que é viver bem. Pouquíssimos querem viver o bem. Capítulo 13. O homem de bem. A dor iguala a todos os seres humanos. Não importa o seu partido político, não importa para que time de futebol você torce, não importa a sua orientação sexual, seu gênero, sua classe econômica. Dor é dor. Assim, perder um filho dói, independentemente se você for espírita, católico, evangélico, muçulmano, umbandista, do candomblé, judeu, chinês, taoísta e budista. Toda vez que você estiver pensando no outro, acreditando ser ele muito diferente de você ou que ele não merece o seu respeito, pense em uma infecção intestinal. A dor iguala todos os seres humanos. Contudo, há apenas um detalhe na dor. Eu sinto somente a minha. Desse modo, se alguém agride uma pessoa, é ela quem vai sentir. Poderá existir a dor reflexa. Se quem estiver sofrendo for alguém que eu amo, eu vou sentir dor moral. A reencarnação tem um mecanismo maravilhoso. Ela inverte o lado. Hoje é você agredir. Amanhã será você o agredido. E qual o nome disso? Expiação. De acordo com O Céu e o Inferno, livro de Allan Kardec, no item Código Penal da Vida Futura, toda vez que você comete um erro e fere alguém, há três elementos: arrependimento, reparação e expiação. Mas, se eu já me arrependi, já reparei, o que é expiar? Expiar é assumir o lugar do outro. Trata-se de processos educativos da vida. E por que nós entramos nesses duros processos educativos? Vamos relembrar o ensinamento de Jesus no episódio em que Simão Pedro cortou a orelha do soldado mau. Embainha tua espada, porque aquele que com ferro fere, com ferro será ferido. Você acaba de perder uma orelha. Por isso que a primeira regra do ser humano moralmente integral é: antes de fazer algo, pense, se coloque no lugar. Você gostaria que fizessem o mesmo com você? Esse é o princípio Xung. O que é o Xung? Traduzido para o português: dê o seu melhor. O ser humano moralmente íntegro é aquele que faz o seu melhor, o melhor ao alcance dele. Confúcio dizia que atingir esse padrão é simples. Então, o que eu espero? Espero, em um momento de dor, ser auxiliado. Espero compreensão do outro. Espero ser tratado com dignidade e que a pessoa que estiver me atendendo faça o seu melhor para me ajudar a aliviar a dor. Esse é o Xung. E o que aconteceria com o mundo se todos os seres humanos agissem assim? Teríamos um mundo ditoso, regenerado, onde todos dariam o seu melhor se colocando no lugar do outro. Todos nós sabemos o que é viver bem. Todo mundo quer viver bem, cada um à sua maneira. Entretanto, pouquíssimos querem viver o bem. Qualquer pessoa busca o conforto, o que é agradável, o bem-estar. E isso já aprendemos ao longo de séculos e séculos de evolução no reino vegetal e no reino animal. Nós somos hábeis em buscar o agradável. Todavia, o que nós temos de aprender é buscar o bem. É importante salientar, no entanto, que você pode ser um médico com PhD, por exemplo, sem ser necessariamente uma pessoa boa.
Você pode ser uma autoridade no executivo, no legislativo, no judiciário. Pode ser um empreendedor, um empresário, gerar riqueza. Mas você é uma pessoa boa? Você vive o bem? O espírita, o evangélico, o católico podem igualmente ser pessoas boas ou más, independentemente da religião ou filosofia que abraçam. Mas retomemos o episódio do soldado que agrediu Gandhi. Ele era uma pessoa má, violenta, covarde, no entanto, cristão. Exemplifiquemos. Qual é o objetivo do Espiritismo? Converter as pessoas em espíritas? Não, porque há espíritas que é boa pessoa, do mesmo modo que há espírita de má índole. O objetivo do Espiritismo é a formação do ser humano de bem. Não é o ser humano que vive bem, mas o ser humano que vive o bem. Mas, afinal, qual é a sua profissão, sua orientação sexual, seu partido político? Não importa. Há um recorte na história de vida de Chico Xavier bem ilustrativo para esse momento. Chegou a ele uma mulher para se aconselhar, alegando grande angústia por causa do marido. Antes, porém, elencou todas as qualidades do esposo para finalmente salientar o seu maior defeito. Ele não é espírita, Chico. Chico respondeu: se ele é um bom marido, bom pai, bom profissional, bom cidadão, ele não precisa do espiritismo, minha filha. Quem precisa então do espiritismo? Ela. Desse modo, o objetivo do espiritismo é tão somente a formação do ser humano de bem, a nossa transformação em uma pessoa boa. O fato de habitar um corpo humano por si só não o faz ser uma pessoa boa, porque há muitas pessoas que andam feitos seres humanos, falam feitos seres humanos, se vestem tais quais seres humanos. No entanto, os hábitos são primitivos, a sensibilidade é primitiva. Por conseguinte, ao colocarmos esse espírito em um corpo de primata do início da evolução, tipo Homo sapiens, lá no início das cavernas, compreendemos o que é o degredo. Nota explicativa 61. Na obra A Caminho da Luz, Emmanuel esclarece que Capela passou de mundo de provas e expiações para o mundo de regeneração. E os espíritos que não estavam acompanhando a evolução do planeta foram exilados para o planeta Terra, dando origem aqui às grandes civilizações. Degredo significa que cada um vai receber o corpo adequado ao seu coração. Está em Kardec na questão 1019 de O Livro dos Espíritos. Os espíritos dos maus que a morte vai ceifando dia a dia e todos que tentem deter a marcha das coisas serão daí excluídos, pois que viriam a estar deslocado entre os homens de bem, cuja felicidade perturbariam. Irão para mundos novos, menos adiantados, desempenhar missões penosas, trabalhando pelo seu próprio adiantamento, ao mesmo tempo que trabalharão pelo de seus irmãos ainda mais atrasados. Agora, eu gostaria de salientar algumas características do ser humano de bem, do ser humano que realmente ama o bem. O ser humano de bem é alguém que quer viver o bem. Ser um religioso é um instrumento. Características do homem de bem. Como é que eu sei que sou do bem? Que eu amo o bem, que eu amo viver o bem? Viver o bem é relação
interação. Há, portanto, três interações, três relações. A primeira, a mais fundamental e a mais primordial, é a relação que vai moldar todas as demais relações de sua vida. É a sua relação com Deus. Conforme vimos, a nossa relação com Deus determina todas as nossas demais relações, inclusive a relação conosco. A primeira é a relação com Deus. A segunda é a relação de você consigo mesmo. Mas há uma relação entre você e as suas vozes, entre as suas múltiplas personalidades? Sim, e é por isso que sentimos baixa autoestima. Você já sentiu baixa autoestima? Quando você entra e fala assim: "Nossa, mas essa festa era social completo, eu vim de calça jeans." Você já não sentiu isso? Você pensando em você, em suas características. É por isso que sentimos tristeza, perdemos às vezes a vontade de viver. É a minha relação comigo. E há também a minha relação com o outro. Relação com Deus, relação comigo, relação com o outro. As características do ser humano de bem estão associadas a esses três blocos. Vamos recordar a nossa relação com Deus. Quase todos os espíritos encarnados na Terra têm problema no relacionamento com Deus. Esse problema varia de forma, mas na essência ele é único. É o nosso afastamento de Deus. Isso está representado na parábola dos dois filhos, que todo mundo chama de filho pródigo. Há dois filhos, porém, nos lembramos apenas do filho pródigo, mas há o filho egoísta. Os dois estão afastados do pai, cada um à sua maneira. Assim, nessa questão de relação com Deus, existe a revolta. Por que eu estou aqui? Por que comigo? O que é que eu fiz para merecer? Há outros cujo cerne da relação com Deus é a teimosia. Não vou, não quero, não me peça. Considerando-se que a nossa relação com Deus é a principal estrutural, o elemento predominante, é natural a transferência para todas as nossas relações. O primeiro bloco de virtudes do ser humano de bem é composto pela relação equilibrada, uma relação rica com Deus. A pessoa ama a Deus e confia em Deus. Isso é muito difícil. Trata-se de uma relação muito sutil e complexa. Quando Jesus veio, estabeleceu um novo padrão do ser humano moralmente integral. Você se lembra de que tem o gene da divindade? Logo, se fizer um teste de DNA, o pai é Deus. Para onde você está indo, então? Está indo para expressar um conjunto de características, que são as características do ser humano de bem, no sentido de espécie humana. O homem de bem, o ser humano de bem, tem características que eu vou resumir em três blocos. Ao entender a lógica dos blocos, ficará fácil entender a mesma lógica, seguida por Kardec na mensagem O Homem de Bem, de O Evangelho segundo o Espiritismo, no capítulo Sede Perfeitos. Quando abordamos a respeito de fé, salientamos que não significa acreditar ou não acreditar em Deus. Acreditar ou não acreditar, qual é a diferença que faz? Nenhuma. A pessoa fala: "Não acredito nesse negócio de vida após a morte." Aí morre. Chega no mundo espiritual e fala: "Eu não acredito nessa bobagem de vida após a morte. Esse negócio de espírito é bobagem." Fé, na verdade, é confiar.
Você confia? Você confia que está no lugar certo? Que está com as pessoas certas? Que as circunstâncias alheias à sua vontade são as melhores para você no momento? Então você entendeu. Exemplifiquemos a nossa reflexão com uma narrativa de lindos casos de Chico Xavier. Chico atendia pessoas em uma fila enorme. Quando uma pessoa que aguardava na fila para falar com Chico, havia 1 hora e meia, se aproximou, sacou uma arma, apontou para Chico e disse: "Eu vim te matar." Sabe o que Chico disse? Seja feita a vontade de Deus. Portanto, o ser humano de bem é alguém que resolveu a questão da relação dele com Deus. Em seguida, vem a relação consigo, os aspectos que você precisa se proporcionar. Inicialmente, pergunto: na sua opinião, qual enxada estraga mais, a que está parada ou a que está sendo usada? Por incrível que pareça, é a que está parada. Você já observou uma enxada que está sendo usada? O cabo é liso, brilhante, porque a mão fica tocando, encostando toda hora. Porém, o cabo de uma enxada parada há 6 meses, por exemplo, apresenta sinais de apodrecimento. E a ferramenta propriamente dita, feita de ferro, começa a dar sinais de ferrugem. Assim, deixa eu dizer uma verdade. Existe uma lei chamada lei do trabalho. Em sua relação com você, faça coisas úteis para si e para os outros, porque não fazer nada enferruja mais do que trabalhar. Aprenda a gostar de você. Por quê? Porque amar ao próximo como a si mesmo exige que você goste primeiramente de si mesmo. Aprenda a se gostar, a respeitar suas limitações, para depois respeitar a limitação do outro. Você diz: "Nossa, ele está tão doidinho, mas eu também sou tão maluco." Ah, tá bom. Nessa relação com você, aprenda a se dar momentos de alegria, a se dar momentos de trabalho, de ocupação útil, porque cabeça vazia, o diabo faz tricô, como dizia minha avó. E para evitar que o diabo faça tricô em sua mente, eu sugiro uma técnica que aprendi há muito tempo com um dirigente espírita. Trata-se de uma técnica contra a obsessão chamada esgotamento do obsessor. O obsessor fica tão irritado que ele vai embora. A técnica consiste no seguinte: bastante leitura de obra edificante. Obsessor detesta. Lá vai ele ler André Luiz de novo. Que coisa chata. Não suporto essa obra de André Luiz. Ouça. Assista a muita palestra edificante. Nossa, palestra de Haroldo Dutra Dias de novo. Eu não aguento a voz desse sujeito. Nesse momento em que o obsessor já está irritado, comece a visitar doentes nos hospitais, a visitar crianças nos abrigos, a cuidar de velhinhos desamparados, a trabalhar no movimento espírita. O obsessor vai se sentindo angustiado. Pela manhã, ao acordar, faça uma prece. Faça uma leitura de 5 minutos e, antes de dormir à noite, leia mais um pouco. Você pode ter certeza de que o obsessor ficará estressado e irá embora. Dê-se oportunidade de experimentar o bem de formas novas e diferentes. Quando Chico se sentia esgotado, Emmanuel se apresentava e dizia: "Chico, está na hora de recarregar as baterias." Para onde Emmanuel levava Chico? Para os bairros mais carentes, para atender as pessoas em sofrimento.
Outro dia, cansado após uma viagem muito longa, recebi um depoimento de uma moça que mandou um vídeo. Ela estava respirando com a ajuda de aparelho, uma situação muito grave. No vídeo, ela dizia que não poderia comparecer ao evento, mas que estaria vibrando e pediu orações por ela. O meu cansaço foi embora na mesma hora. Eu me levantei e falei: "Meu Deus, o que é isso?" E a moça ainda completou no vídeo: "Eu não sei se eu vou sair mais daqui." Por isso, quando você faz caridade, não é aos outros que você ajuda, mas se dá o maior presente de sua vida. Procure ocupação útil, vá correr, fazer exercício. Isso faz parte da relação com você. Cabe relembrar também nossa relação com o outro. Não importa o quanto a pessoa o ame, ela pode feri-lo. Então, perdoe. Se você não for capaz de perdoar, não será capaz de se relacionar com ninguém, porque mais cedo ou mais tarde, não importa quem seja a pessoa, ela pode feri-lo. Por que ela quer? Não, às vezes faz sem querer. Perdoe. Segundo elemento, que está no capítulo Sede Perfeitos em O Evangelho segundo o Espiritismo. Você já viu o Espírito Puro fazendo palestra? Se estamos encarnados, estamos em processo de aprimoramento. Está no, em O Livro dos Espíritos. O que se torna o espírito na sua última encarnação? Espírito puro. Você está encarnado? Trata-se de uma lógica matemática. Se na última encarnação você se torna espírito puro e você está encarnado, logo você está em aprimoramento. Seu esposo está encarnado? Sua esposa está encarnada? Seus filhos, suas sogras, sogro, isso significa que estão todos em aprimoramento. Como me relacionar bem? Indulgência, porque a turma que está encarnada é imperfeita. Indulgência significa não focar na imperfeição. Indulgência é isso. Eu olho a pessoa e falo: é duro. São defeitos que ninguém aguenta, mas está encarnado, fazer o quê? E o terceiro aspecto, para finalizar, benevolência para com todos. Ah, mas ele não é do meu partido. Benevolência para com todos. Mas ele não torce para o meu time. Benevolência para com todos. Ah, mas a orientação sexual dele é outra. Benevolência para com todos. Benevolência para com todos. Indulgência para com as imperfeições. Perdão das ofensas. Esses são os três pilares da relação com Deus, relação comigo, relação com o outro. Se você equilibrou isso e se você está no caminho, bem-vindo à formação do ser humano de bem.